Over 5 centuries ago, something never seen or heard of in Europe before arrived at this very spot. O Ganda desembarca em Lisboa, ao pé de onde hoje está a Torre de Belém, em 1515. Ganda was a rhino, a gift sent from India to the King of Portugal, Dom Manuel I. Some believe that Ganda is the reason Lisbon is littered with its famous landmark, the floor mosaics that decorate the streets and squares. So, is this true? The arrival of a rhino was big news, not only in Portugal, but the whole of Europe. German Renaissance painter Dürer captured the event with this famous engraving of Ganda. But it's not the only piece of art linked to the rhino. There's this story too. Por celebração dos anos do rei Dom Manuel, se esperava que o rinoceronte fosse passeado pelas ruas da cidade e tanto se fez alusão à necessidade da Rua dos Mercadores serem pavimentadas para que o rinoceronte não se sujasse. So, does it mean that Ganda jump-started the Portuguese paving tradition, or is it just a legend? In the early 1500s, Portugal was a naval powerhouse and Lisbon was a busy metropolis. Estávamos no auge dos descobrimentos e, portanto, o trânsito das mercadorias era enorme, as ruas eram de terra e, portanto, de inverno tínhamos o problema das lamas, de verão tínhamos o problema do pó e foi dada a ordem que se calcetasse, que se pavimentasse a Rua dos Mercadores, aliás, financiada pelos próprios mercadores. Não será difícil deduzir que, numa altura em que se estavam a fazer obras de calcetamento das principais ruas de Lisboa, numa altura em que o famoso rinoceronte indiano veio para Lisboa, algumas mentes mais férteis quisessem associar uma coisa ou outra. However, historical documents show that the paving work actually began in 1498. That's 17 years before the arrival of the rhino. Não é plausível que, com uma antecedência de 17 anos, o rei decidisse calcetar esta zona para um dia mais tarde receber um rinoceronte. Esses mitos urbanos que existem não deixam de fazer parte da própria história da cidade e fazer parte da própria atratividade que a cidade pode ter. The intricate floor designs would later be known as the Portuguese pavement art. But if the mosaics are not there because of the arrival of the rhino, how did they come about? A calçada artística, como nós conhecemos com este tipo de padrão, começou a seguir ao terremoto. A massive earthquake destroyed Lisbon in 1755. Floor mosaics emerged as part of the city's rebuild. O calcetamento da cidade é, de facto, fundamental, até como forma de higienização e de criar melhores condições de salubridade na cidade. The first pattern, a black and white zigzag, was placed in the grounds of St. George's Castle in 1842. Aquilo foi tão de bom agrado que começaram a calçar várias ruas em Lisboa. 180 years later, the tradition lives on, though not without its challenges. Today, the workers, called calceteros, which means pavers, use pretty much the same techniques as they did in the 19th century. Nós somos artesãos, fazemos tudo à mão, não utilizamos maquinaria. Apesar de eu ter os 54 anos, até sou dos mais novos da equipa. Um dos problemas que a profissão em si tem é que é uma profissão muito penosa e insalubre. Os jovens não sentem-se atraídos. Paulo Almeida was taught this craft at the Lisbon School of Calceteros, which was established in the 1980s. Today, the school struggles to attract new students. Naturalmente, não podemos ignorar a remuneração dos calceteiros. É uma remuneração baixa. Há a dúvida e a preocupação de que esta profissão desapareça. O perfil dos nossos alunos são pessoas que estão desempregadas. Nós temos aqui, à minha frente, uma caixa de treino. Nós enchemos a caixa com este chamado pó de pedra ou areião. E depois, então, vamos começando a pôr a nossa pedra. Tudo isto é calcário. Isto é um trabalho bastante minucioso e que requer muita paciência e muita prática. Nós, quando vamos fazer o corte da pedra, se nós não tivermos experiência, vamos sempre com medo. Este movimento de convicção, força e confiança demora tempo a adquirir. Vou só perceber
onde é que eu posso encaixar? Porque o trabalho da calçada também joga muito aquela ideia do puzzle. If it's this hard to complete a small training box, imagine how long it must take to build complex designs. Most motifs are made with the help of casts. Recently, the city of Lisbon started inventory work. Nós temos no total cerca de 9 mil moldes. Nós temos aqui peças que algumas delas datam do final do século XIX, muitas delas são verdadeiras peças museológicas. Nós resolvemos inventariar a coleção e informatizá-la, o que passámos a ter quase que um museu virtual ou um catálogo virtual dos moldes físicos. É um vestígio material de uma determinada arte e de uma técnica que deve ser protegida, porque no dia em que os calceteiros deixarem de poder trabalhar, toda esta arte desaparece consigo. Qualquer dia temos que ir aos países onde é que estamos a dar formação, buscar elementos para virem trabalhar connosco. Nós vamos às antigas colónias e aos países que nos pedem, como já fomos mais que uma vez também ao Brasil, dar formação aos mestres calceteiros de lá. Brazil has perhaps one of the most recognizable examples of Portuguese pavement art, the sidewalk by the world famous Copacabana Beach in Rio de Janeiro. The black and white waves were inspired by Rosio Square in Lisbon. Legend has it that in the 1500s, Portuguese ships arrived empty at the former colonies so that they could return loaded with local goods. To guarantee navigation stability, limestone was used as a weight. That's perhaps how the paving tradition spread around the world. And if you're curious about what happened to Gander, well, the Rhino didn't actually spend much time in Lisbon. Foi enviado como presente ao Papa, teve de fazer uma escala em França. O rei de França queria também ver aquela novidade, toda a Europa comentava. Poucos dias depois, o navio que transportava o Ganda naufragou em Itália e arrastou para o fundo o pobre do rinoceronte. Acabou no fundo do mar Mediterrâneo. As a tribute, a small statue of Ganda the Rhino lives on to this day in the Belém Tower. Esta é a história do princípio da calçada e a história do Ganda. Eu diria ingredientes perfeitos para cozinhar um mito.